vamos ver quem vai pagar mais consequência aqui. Então, polêmica. Já pensou em outra na hora H? Ligar para alguém e pedir leite. Já teve um pior beijo? E com quem? Eu preciso de leite. Leite no meu copo. Porque eu sou uma pessoa que eu nunca mandei nudes, então... Hi, pipoquinhas! Como é que vocês estão? Mais um vídeo aqui pro nosso canal. E hoje a gente trouxe... um vídeo topzera. Verdade. Ou consequência. E vamos começar com quem? Com quem? Com quem? Aqui vai ser verdade. E aqui vai ser a consequência, gente. Vamos lá. Você tem que falar se você quer responder ou não. Se eu responder, você paga a consequência. Onde foi sua primeira vez? Eita! Você vai responder ou você vai preferir pagar? Eu prefiro pagar a consequência. Olha, ela não quer se entregar, gente! Ai, gente, é muito, né? Muito íntimo, né? Muito íntimo. Não quis, é? Então bora pagar a consequência. Vamos ver, gente. Ai, meu Deus. Que medo! Ah, isso foi fácil! Dá 50 beijos na bochecha da outra. Ai, bora de beijinho aqui, meu vamos amor. Vamos lá, vai ter que adiantar o vídeo. Pronto! Nossa, foi tão rápido, 50 beijos. Eu fui de 10 em 10, né? Ah, certinha ela, eu acho que eu não sei. Aqui não, é rápido no beijo, meu amor. Já quis abrir o relacionamento? Ah, isso tá de boa pra responder. Essa é fácil, gente. Já, claro que já. Quê? Não, gente, não, nunca. Nunca que eu tô no relacionamento, não, tá doido. Aqui é só. Bora, vamos ver se ela vai responder. Eita! Já pensou fazer a 3 neste relacionamento? Nunca, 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 gente. E nenhum relacionamento, na realidade, eu nunca pensei. Até porque eu não ia querer. Ui. Tá bom, querida. Tá bom, querida. Pronto, ela respondeu. Vamos gente. Lá, gente. Vamos pra mim. Vamos pra mim. Ai, eu tô nervosa. Bora. Prefere dominar ou ser dominada? Essa eu vou responder, tá de boa. Gente, com certeza é os dois. Não tem como escolher só um, gente. Vanessa, tudo, não tem tudo que depende da época, do dia, né? De como a gente tá, entendeu? É isso, gente. É sobre os dois, isso. É dominar e ser dominada e vambora. Não. Vai lá, amor. Meu Deus. Vamos ver se ela vai pagar uma consequência ou ela. Eu nem consegui enxergar aqui. Já peidou na hora H? Nossa, eu não. Eu acho que não. Isso é na tua vida toda, tá? Não. Não? Não. Nossa, gente. Eu também não. Eu também não. Se eu peidei, eu nem lembro. É, se eu peidei, eu também não lembro, não. Mas acho que seria algo marcante, né? Se peidar assim. Gente, deixa nos comentários se vocês já fizeram. Já aconteceu isso? Só coloca que já. Acontece, né, gente? A gente já vai entender aí, entendeu? É o corpo humano, entendeu? O que acontece é super normal. Eita. Tomara que eu não pague nenhuma consequência. Verdade que faz amor todo dia? Mistério no ar. Você vai responder? Mentira. Não, gente. A gente não faz amor todo dia. Depende dela, sim. Nós faríamos amor todo dia. Gente, com essas coisas. Não. Acredita. Nossa. Vai. Claro. Olha essa carinha. Não, gente, não tem como. Eu ai, não tenho condições mas a gente físicas pra isso. Aquela assim, não tem todo dia, mas sempre tem, compensa com certeza os dias que ficam sem. Bora. Ai, Jesus. Polêmica. Já pensou em outra na hora H? Justifique. Tem justifique aí. Já, gente. Nossa. Flashback, assim, tipo, de pensar, mas... assim, nada pensando, né, totalmente. Mas já aconteceu. Claro que não foi com você, obviamente, né, amor? Obrigada. Claro que não foi com você, obviamente. Eita, vai. Essa polêmica. Ai, meu Deus do céu. Se eu fosse você, eu escolhia a consequência. Vai.
Com quem foi sua melhor transa antes desse relacionamento? Gente. Cadê o negocinho de consequência? Ela não quer que eu responda. Se eu quiser responder, ela não quer que eu responda. Não, pode responder, pode responder. Gente, eu vou... Na consequência, obviamente, não vou expor ninguém, né? Então... Ai, meu Deus, o que que é? Ah! O quê? Me lascou! O quê? Ligar para alguém e pedir leite. Escolher a pessoa pro Vini pra pedir leite. Bora, minha filha. Meu Deus! A cara de sonar. Tá vermelha. Cadê sua sonora? Ai, meu Deus do céu. Bom, gente, ela vai ligar agora pro Vini. Gente, pro meu primo. Ai, Jesus. Foi engraçado. Fica em silêncio. Oi, primo. Primo. Oi, primo, tudo bem? Primo, eu preciso de leite. Preciso de leite, primo. Você tem leite pra mim, primo? Ô, primo, leite, primo. Leite, você não vai arrumar um leite pra mim? Um litro de leite, primo, tá precisando muito. Próximo, pessoal. Sou eu que respondo, gente. Lá, espero que lá. Eu não pegue uma polêmica. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Ai, Jesus. Já teve, meu Deus, um pior beijo? Conte como e com quem. Acho que você se ferrou, né? Gente, eu não posso expor ninguém aqui, né? Como que eu vou expor o nome de uma pessoa aqui? Se eu fosse você escolher como? Não tem como, gente. Eu vou te escolher uma consequência, mas olha, foi babado. Foi babado! Vai, amor. Escolha uma consequência aqui. Ai, meu Deus. Ah, eu que pego, né? Sou eu que pego. Vamos lá. Corta. Vamos lá, gente, pra consequência! Ai, eu não acredito de novo. Oh, meu Deus. Vai. Bora lá. Ah, essa é boa. Beijar por 30 segundos. A pessoa do seu lado, no caso, eu, vulgo eu. Ai, que ódio. Bota aí os 30 segundinhos aí. Fantasminha, camarada. Vamos colocar os segundos aqui, pessoal. Pronto, gente. Vamos iniciar o nosso beijo de 30 segundos. Essa 30 segundos passou rápido, mas assim, né, gente? Foi uma prenda, foi uma consequência prenda, muito boa aí, hein? Gostei. Vocês gostam, né? Eu sei. Agora que vocês gostam, então deixa o like. Se inscreve no nosso canal, entendeu? E coloca ideias aqui nos comentários. E lembrando que as nossas redes sociais, nosso Instagram está aqui também. Na descrição do vídeo. Vamos para a última, que é da Bonita, que é uma verdade ou é uma consequência que ela vai escolher? Vamos lá. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Oh, polêmico. Ai, adoro. Passando mal. Já mandou nudes, o mesmo nudes, para mais de uma pessoa? Justifique. Justifique? Justifique. Todas pra você tem que justificar. Ai, gente. É nóis. E aí você vai responder ou você vai pagar prenda? Eu vou pra uma consequência, né? Porque eu sou uma pessoa que eu nunca mandei nudes, então não enquadra essa pergunta pra mim, entendeu? Então eu vou pra consequência, tá? É você. Pega. A gente já descobriu. Vamos ver a consequência dela. Tchan, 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 tchan. Ai, que medo. Vamos ver, gente. Tomara que seja de boa.
chupar o cotovelo da outra e postar uma foto no Instagram. Nossa, gente. Gente, o vocês são demais, meu Deus. Gente, me lasquei. E agora? Tcharam, tcharam, tcharam. Tcharam, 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 tcharam. Ai, eu passei creminho hoje, tá bonitinho. Não, mas cheirozinho aí... meu coto. Mas eu vou chupar creme. Mas já não tá mais, entendeu? Não. Bora, bora. O quê, o quê? Vamos tirar, fazer um bumerangue, né? Bumerangue é mais legal. Ai, gente. A gente pode melhorar esse bumerangue aqui, tá muito feio. Ela, gente, tá, fiquei... ela tá abusando de mim, gente. Fiquei com essa chupadinha no cotovelo. Adorei. Gente, foi essa o nosso Verdade ou Consequência. O que, que vocês acharam? Vocês gostaram? E vai vir mais, hein, gente? Mais muito mais vídeo aí pra vocês. Muito obrigada. E até a próxima. Até a próxima, pipoquinhas. A gente ama vocês. Muito.